Salve galera, aqui quem fala é Igor026 e galera, hoje nesse vídeo aí rápido, hoje eu vou testar a CM021, uma caixa de papelão para tirar dúvida já de pessoas aí que tem se fura ou não fura. Mas eu acho que fura, uma airsoft elétrica de 150 a 200 FPS. Agora bora testar lá que eu também tô curioso. E estes foram os resultados, galera. Espero que vocês curtam, deixa o like aí para fortalecer, é nóis e até a próxima. Fui!